Quando o STF faz uma barbaridade dessa, ele estabelece uma regra jurídica, que não faz muito sentido porque no Brasil não tem isso daí. Isso aí nos Estados Unidos poderia ter algum fundamento. Mas ele estabelece uma regra jurídica não só para ele. Todos os tribunais do país vão utilizar essa mesma regra jurídica. Todos. Né? Sabendo que o STF condenou uma pessoa porque essa pessoa fez uma transmissão na internet, né, xingando, insultando os dirigentes do STF, isso daí vale 9 anos de cadeia, vocês imaginem a repercussão concreta, prática, que vai ter no sistema jurídico nacional. Você está lá numa cidade do interior, o cidadão xinga o prefeito lá, xinga a mãe do prefeito, porque o prefeito, sei lá, decidiu que todo mundo vai trabalhar recebendo só metade do salário, que é um motivo muito bom para xingar a mãe do prefeito. E pronto, 10 anos de cadeia por tentativa de atacar as instituições democráticas. Você não pode criticar mais ninguém. Nada. Acabou.